esse menino tá fazendo dessa vez? Peraí, Jorginho, já falei pra você não fazer isso. Você tá roubando dos villagers. Mas vem comigo que eu vou te mostrar minha plantação. Você vai amar a minha incrível plantação, se liga. Levou muito tempo pra mim conseguir fazer isso. Se bem que eu acho que fiquei mais tempo jogando videogame, né? Mas tá, calma aí, segura isso daqui. Ajuda a arar que a gente vai construir. Eu acho melhor a gente começar com uma coisa mais fácil, né? Pega essa semente e coloca aqui nessa terra, tá? Peraí, peraí. Não, não come isso não, solta isso. Isso não é de comer, menino. Tá, agora me conta, como é que você fez isso? Jorginho, eu trouxe um pouco... Uau! Caramba, Jorginho, você fez isso sozinho! Jorginho, agora você é meu fazendeiro oficial, combinado? Pera aí, o que você vai fazer, Jorginho? Jorginho, tá bom? Chega, Jorginho! Chega, Jorginho! Terceiro dia. Vem, Jorginho. Hoje vou te mostrar algum dos meus amigos que já se foram. Esse é o Ted. Ele foi um cachorro tão valente, ele era incrível e teve uma boa vida. O que aconteceu? Ele foi o primeiro a tentar chegar na lua. Vamos, Ted! Hoje você chega na lua, meu amigo! Preparado? Vai! Ah, essa era a Maggie. Ela viveu como uma rainha. Todos os dias alegre e feliz, Jorginho. Você precisava ver. Maggie, pega o mel com muita calma e volta pra cá. Ei, pera! Não! Cuidado, Maggie! E por último, esse era o Todinho. Nós construíamos juntos, treinávamos juntos e até comíamos juntos. Mas um belo dia... Não, pera, Jorginho, segura aí. Calma aí, deixa eu conferir um negócio. Todinho? Cadê? Ele tá vivo! Todinho, que legal te ver! Não, pera aí. Calma aí, meu amigo. Corre, corre, Jorginho! 3 dias depois... Meu Deus do céu, Jorginho, eu tô chegando. Calma, calma. Nossa, Jorginho. Você tá bem, menino? Eu falei pra você que não ia dar certo isso. Corre que ele tá vindo. Não vai ter jeito. Vamos ter que treinar muito. Então vamos esperar essa galinha botar um ovo pra comer e ficar forte. Mas peraí, Jorginho. Mas assim não, né, menino? Vamos, Jorginho. Bota fora nisso que eu acredito. Você vai ficar muito forte e vai conseguir derrotar uma... Ixi, peraí. Agora vai dar certo. Eu confio. Treinamos muito. Tá preparado? Peraí. Que isso, Jorginho? Que isso? Eu não te ensinei isso. Mas tá bom, de hoje esse warden não passa. Vamos, galera, vamos, Jorginho. Pera aí que eu tô chegando. Tô chegando, Jorginho, não. Jorginho, você tá bem? Nossa, essa foi por pouco, hein. Mas calma, que isso? Nossa, eu não acredito, Jorginho. Você aprendeu isso, menino. Só cuidado pra não explodir o mundo. Nossa, caramba, Jorginho. Boa, eu sabia que você conseguia, menino. Mas que foi? Pra onde você tá? Ixi. 2000 anos depois. Meu Deus, Jorginho, olha lá. Estão transformando os villagers em skip de toilette. A gente precisa fazer alguma coisa pra ajudar esses villagers. Você tem alguma ideia? Pera aí, onde você vai? Ué, o que você vai fazer numa caverna? Ah, agora entendi, você veio chamar reforços, né? Olha, inclusive tem um zumbizinho aqui. E aí, galera? Não, pera aí. Jorginho, ajuda aqui, tira esse zumbi em cima de mim. Todo mundo pronto? Beleza, galera. E aí, você, Jorginho, pronto? Não, pera aí, cuidado com isso. Ao ataque, galera, vamos! Sem medo, sem medo! Eita, eu acho que deu ruim. Cadê você, Jorginho? Meu Deus do céu! Boa, Jorginho, eu acho que deu... Não, peraí. 6 horas e meia depois. E agora, o que esse menino tá aprontando? Ô, Jorginho, deixa essa galinha aí, menino. Vem comigo que hoje a gente vai zerar o Minecraft, tá bom? Então tá, primeiro aqui, vamos pegar um pouco de graveto. Beleza, vamos aqui. Ei, ué, que isso? Agora vamos precisar de uma cama, Jorginho. Eita, essa daí eu acho que já tá ocupada. Vamos ter que encontrar. Tá bom, eu acho que essa deve ser. Jorginho, com essa água a gente vai montar o portal pra ir pro Nether. Tá muito, muito... Não, Jorginho, o que você fez, menino? Vamos, Jorginho, vamos pegar esse blaze, menino. Mas não, assim não, Jorginho. Ah, meu Deus, tô pegando fogo. Hora de encontrar esse Stronghold, Jorginho. Mas que é isso? Olha o tamanho desse olho. Jorginho, eita, ele sumiu. E finalmente chegamos, Jorginho. Conseguimos. Agora é só pegar o olho do Finn que você... Não, não, Jorginho! Alguns centímetros depois... Ei, peraí, peraí, Jorginho! Se liga só! Olha esses aldeões levando esse Vindicator pra dentro de uma caverna, cara! Você viu isso? Meu Deus do céu, o que será que eles estão fazendo? Você quer ir pra lá? Não, você tá maluco. Eu só vou se o pessoal deixar nos comentários pra mim. Vê se não apronta, viu, menino? Olha esse lugar, que bizarro. Tá até... Meu Deus, tem um bicho aqui e ele tá com uma espada no corpo, Jorginho. Olha isso daqui. Jorginho, cadê você? Jorginho, cadê você, menino? Sai daí, menino, vem pra cá, você tá maluco. Quer me matar do coração.
Aqui, achei um! Ele tá... Meu Deus, ele tem duas cabeças, Jorginho! Que é isso? Ai, socorro! Ai, meu Deus! Galera, deixa nos comentários o que, que vocês acham que vai ter nessa sala. Vamos lá, Jorginho, você tá preparado? Vamos com muita calma, menino. Tem um Vindicator pendurado aqui. Vai com calma, Jorginho! Nossa! Jorginho, você viu aquilo? Galera, quem sabe o que era aquilo, deixa nos comentários. E vamos precisar da ajuda de vocês pra sair desse lugar, né, Jorginho? Então, preparado, Jorginho? Vamos sair desse lugar, cara. Vamos. O que que vai ter? Ué, que é isso? É uma... Ai, meu Deus do céu, Jorginho, tira essa cabeça, cara. Você quer me matar de susto? Eu já tô assustado. Você quer me... Que é isso? Ai, meu Deus, que é isso? Vamos embora, Jorginho. Olha agora, mas tá vindo um golem gigante pra cima da gente. Que é isso? De onde tirou isso, menino? Boa, Jorginho! Será que você derrotou ele? Tá, vamos, Jorginho. Vamos, mas toma cuidado que aqui não pode ser a saída. Eu vi que mudou algumas coisas. Nossa! E agora? Três dias depois... Alô, Jorginho, o que será que ele tá aprontando com esse canhão? Vamos ver. Jorginho, o que você tá... Nossa! Jorginho do céu, o que você tá aprontando, menino? Você quer me matar do coração. Nossa, Jorginho, tô atacando a vila. Agora entendi, você tá tentando defender a vila, né? Tá, vem comigo que eu tive uma ideia. Vai pegando mais minério aí. Eu já coloquei alguns aqui pra assar. Enquanto isso, eu vou fazendo alguns gravetos. Mas só pega os minérios, tá bom? E aí, pegou tudo? Boa, Jorginho. Agora a gente precisa... Não, Jorginho, não coloca não. Já tem minério aí. Não, nossa. Meu Deus. Agora o ingrediente secreto, Jorginho. Batata. Vamos lá, não pergunto por que não, que você vai entender depois. Pega a batata aí. O que aconteceu? Olha lá eles lá, Jorginho. Vamos lá, agora é a hora. Vamos mostrar pra eles por que, que a gente veio aqui. Caramba, Jorginho, que esse negócio ficou muito bom, né? Agora, vamos lá. Vamos.